E atenção, vai começar essa corrida tenebrosa que só estou apresentando porque tenho meus boletos para pagar no fim do mês e tal. Eu desejo que todos percam, todos! Os concorrentes patéticos estão alinhados. 4, 3, 2, 1. Ai meu Deus, eu tenho arma de fogo e tal. O fascista do tanque, o vigarista do Partido Vermelho, largaram com absoluta vantagem e tal, saíram disparados. Tomara que a terra seja plana e eles encontrem a borda. Puta que pariu, essa lata velha não pega. Senhor, eu sou um oficial de justiça e tenho aqui uma intimação para... Toma aqui, seu bando de lerdo. Ok, eu vou vencer. É melhor já ir se acostumando. Jair, temos um pequeno probleminha. Mas que probleminha, general? A gente tá disparado na frente. Eu esqueci de abastecer o tanque. Vice só atrapalha. Parece que um concorrente está enfrentando problemas e tal. Meu carro não anda, tá imóvel. E como vocês sabem, se é imóvel, vou invadir, quer dizer, vou ocupar. Que se dane Brasília, vou ficar por aqui. Droga de lata velha, coisa merda. Tudo culpa do voto útil. Precisamos preservar a natureza da emissão dos poluentes tóxicos do veículo. Mas também precisamos chegar em Brasília. Por isso, não sei se acelero ou se paro. Precisamos convocar um plebiscito. Desidratou. E parece que outro piloto já está fora da corrida. São todos horríveis, umas pústulas. Tomara que todos quebrem e ninguém chegue ao Planalto. Pela honra e glória de Nosso Senhor, estamos indo bem. Vamos chegar em Brasília. Glória a Deus! Eu sou Meirelles Zick. Eu tenho um carro hipermoderno, potente e... com pedal de acelerador super... super confortável. Fácil de pisar e... quebrei a perna. Mãe, passei mais um. Novo... Lá, lá, lá. Graças a Deus, mais uma porcaria de um piloto está fora e tal. Não é possível, meu carro é o melhor de todos e sou um piloto muito carismático. Por que não estou ganhando? Merenda. Paulo Guedes, Paulo Guedes, Paulo Guedes. Quer parar com essa idiotice, Jair? Olha só, você não disse que a gente está sem gasolina? O Paulo Guedes é meu posto Ipiranga. Mas isso é uma bobagem. Sem tamanho. E... para o carro! Olha aí, não falei? Paulo Guedes! Deixa o tanque! É pra já! Valeu, Paulo Guedes! Fica com Deus! Te vejo em Brasília! Foi um prazer! Vá com a mão invisível do mercado! Droga! Passou o efeito do soro! Voltei a ser o Andrade, quer dizer, o Haddad! Oh, não! Como se não pudesse piorar, o carro enguiçou! Sai do caminho, filha da puta! Olha, eu sou mecânico, até poderia ajudar o senhor. Mas com essa cara aí de playboyzinho rico, eu não vou ajudar, não. Passar bem. Mas eu sou o presidente Lula. Olha aqui esse prospecto. Olha minha linguinha. Oh, aí sim eu ajudo o senhor, poxa. Vamos consertar esse defeito agora. O carro, teu carro vai ficar melhor do que antes. Eu vou chegar em Brasília primeiro e a cirocracia vai ser nacionalizada. Chupa, coronel! Caríssimo, digníssimo, gostosíssimo Andrade. Vai ser um prazer estar no pódio com você. E parece que o lixo de um dos concorrentes acaba de cruzar a fronteira de Brasília e tal. Eu encerro por aqui minha transmissão porque não quero ver esses estrupícios comemorando e tal. Conseguimos! Chegamos em Brasília! Vencemos, porra! Não é bem assim! Como é que é? Eu sou o Tadeu! Eu sou o Silva! E eu sou o Eduardo! A fronteira é muito extensa, o senhor não sabe disso? E nossos números dizem que o senhor chegou ao mesmo tempo de outro piloto, o senhor Andrade! É Haddad! Ah não! Tem fotografia disso por acaso? Tem algum papel comprovando? Senão você tem mais que se f*** e acabou, porra! Não, o senhor tem que acreditar na nossa palavra. Vamos precisar de uma competição de desempate. Zumbi em Brasília. Ora, porra. Dê like no vídeo e se inscreva no canal. Isso é um espaço de mídia independente que não recebe financiamento de George Soros. Nem da putada do globalismo mundial. E não seja como seu amigo, aquele comunista porra. E prestigie. Muito obrigado.